quê? Quer dizer, de tudo, tudo eu não lembrei, mas eu lembrei de algumas coisas. Conseguiu lembrar? Eu lembrei, eu sonhei que eu gravava vídeo, eu entendi agora, entendeu o que eu entendi? Entendi, mas... Tipo, eu fazia uma dancinha. Isso! Não era tanto assim. Eu fazia essas coisas. Uhum. E aí eu começava assim, e aí eu falava: sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal totalmente, maravilhosamente, maravilhosamente aleatório. Era isso, assim, não era? Que deu que você lembrou, louca? Cadê meu marido? Hã? Eu sonhei. Teu marido foi trabalhar já? Foi gravar já? Comigo? Ele nem queria te acordar? Depois vocês conversam, nem conseguiram conversar ainda. Depois vocês se entendem, ele foi trabalhar, tá trabalhando, tá gravando. Mas ele vídeo. Também faz essas dancinhas assim? Não, essas dancinhas não. Mas não é isso que a gente grava no YouTube? Não, não é isso que você grava no YouTube. Teu conteúdo é diferente do dele. É o vídeo da dancinha? Não. Da dancinha? Não, não é assim. Não é tanto assim não, para. Ô, Jana, deu? Não, Jana, olha lá teu canal pra tu ver. Assiste teu canal pra tu ver. Tem que assistir? Não, se tu quiser. Ai, vamos assistir. Tu nunca viu teu canal? Não lembra? Eu não lembro, eu sonhei só com essas coisas que eu fazia assim, ó. E você ficava assim, nem você tá segurando a câmera. Isso é uma câmera, né? Uh-huh. E aí eu ficava assim. Sim. E produzia bastante conteúdo. Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal totalmente maravilhosamente, sendo trazer. Ah, tá, viu? Rapidão. Lembrou de tudo. Não cansa mais agora. É isso que eu tenho que fazer. Esse é meu trabalho. Não sai, fala isso. Vai, galera. Não, não é só isso. Tu tem que produzir algum conteúdo, alguma coisa. O que é conteúdo? Tu tem que fazer alguma coisa no vídeo. Aconteceu o vídeo. Dancinha? Não, não é só dança o vídeo. Conteúdo, o que conteúdo? Ai, como é que eu vou explicar? Onde que meu marido tá? Teu marido foi trabalhar, gravar. Assim, dancinha? Não, dancinha não. Gravar vídeo. Montar caminhão, ele constrói as coisas, ele vai em lugar louco. Eu tenho que fazer o que ele faz. É isso. Eu faço a mesma coisa que ele faz. Não. Teu conteúdo é diferente do dele. O que é conteúdo? É o que você grava. Ai, preciso beber. Precisa mesmo. Meu Deus, tem que... Legal esse negócio, né? Sai água, tipo tchutchu. Claro. Tchutchu. Tem que tomar assim, né? Ah, é no copo? Bonitinho. Que? Tá quente? É ruim. Que ruim? É água. É ruim. Esse aqui eu vi, eu vou tomando esse daqui, ó. Café, tu ama isso chegou. Aí. Tu é apaixonada por isso. Chegou, eu vi ele tomando isso aqui. Tu é apaixonada. Eu vou tomar. Eu gostava. Tu não vive sem? Oh, e esses seres ali? São teus cachorrinhos? Né? São teus? Eles são muito lindos. São teus. Isso! Que coisa ruim! Que coisa ruim! Ai, que nojo! Que nojo, tu ama isso aí, tu não vive sem. Vou tomar essa água aqui. Então tu não gosta de água? Essa eu vou tomar? Não, essa aí não, é da planta. Tem um monte de lactobacilos. Essas coisas aí, eu não tô ruim, eu não tomava essas coisas. Tem mais nada pra tomar. Meu Deus, aqui, tu ama isso. Um vinho ali, ó, tu ama também. Ué, não gosta? A tua garrafa de água aqui, ó. Aqui, ó. Não, não pra quero te mostrar isso, como não. Tu ama isso aqui, ó. Não quero isso. Aqui, ó, então. Um chame. Tô com fome, eu vou comer alguma coisa. Aqui, ó. Isso aqui não tem cara de ser bom. Isso aqui não tem cara de tu ser bom. Tu ama essas coisas. Essa geladeira é tua? Isso aqui eu gostei da cor. Isso aqui eu gostei da cor. Isso aqui é bom? Não, isso aí é ruim. Eu gostei da cor. Ui, para de comer isso aí. É bom? Não, mas comer assim também não dá desse jeito. Dá pra tomar essa água, né? Não, não pode. É água suja. Como é que é suja se eu tô comendo esse negócio aí? Não, isso aí é bom? Não, não é bom. É ruim. Então eu vou mostrar pro meu marido. Mostrar pra ele que você voltou a normal. Isso aqui também é bom. Nossa, tá comendo até com preço. É bom. Vamos mostrar pro meu marido? Vamos, come uma banana ali. Preciso ver o que ele faz. Não tem cara de ser bom. Não. É uma delícia? Não. Ué? Vamos atrás dele? Vamos, pra tu mostrar pra ele como que você vai. Eu ver o que ele tá fazendo pra eu fazer também.
Entendeu? Não, não é pra fazer. Vambora. Será que eu amo? Essa que é a chave do meu carro, né? É. Aham. Não, eu vou dirigir. Não, eu vou dirigir. Não, não, por enquanto não. Deixa tu pegar bem. Daí a hora que você tiver. E aí tu dirige, tá? Pode ser? Pode ser, vai pegar na bolsa. Sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Eu tô vendo que eu vou fazer muito legal. Vai rápido. Ó, doida. Então, Jana, é aqui, ó. É aqui que ele tá gravando. Ele grava na praia? Grava também. Ele grava em tudo quanto é canto. Ah, sim, eu gostei. Eu faço a mesma coisa que ele tava gravando na praia. Mas vamos, onde ele tá? Ele tá aqui. Mas tu tem certeza que tu vai atrapalhar a gravação dele? Não é atrapalhar. Não é atrapalhar. Eu preciso ver o que, que ele faz pra eu fazer também. Nossa, que carro legal. Vai fazer a mesma coisa que ele. É a polícia. O que é a polícia? Te leva preso. O que é presa? Quando você faz cagada, ele te bota preso e... Mas o que é fazer cagada? Eu acho que a polícia foi lá. Tá, e daí? Pra onde eles estão? Vamos lá, preciso Vamos salvar lá meu marido. Que deu. Preciso salvar meu marido. Vamos. Vamos lá. Ô, mas o que, que você tá comendo? De novo maçã? Agora já... eu aprendi que comer isso daqui, ó, é melhor. E daí essas grades aqui, ó, não fica cheia de maçã. Agora tá com faca na mão. E eu aprendi esse negócio aqui, é legal, ó. Só tá fumazinha. Nossa, que doida. Mas eu tenho que fazer assim de novo, né? Agora que tá. Não, não precisa. Ai, meu Deus, ela acha que tem que fazer tudo. Ai, bati a cabeça. Jana, tá bom, Jana? Tá bom. Que louca você tem. Jana. Vou dançar nesse negócio aqui, né? Eu vi que eu fazer um vídeo lá e fazer assim, ó. Tá bom, vamos atrás dele, não precisa mais dançar, tá bom? Já chegou, tá bom, o vídeo já, é que já tá aqui do lado. Então vamos lá, fecha a porta do carro. Ela não fecha sozinha? Não, né? Ainda tem que travar, ó, tem que travar. Ah, tenta abrir, não, tenta abrir. Trancou. Idiota, né, cara? Lado. Muito legal, vamos. Ah, não, não, não é lá. É aqui? Não, é aqui. Mas ele dá a volta. Vem aqui. Ah, tem um lugar mais rápido. Aham, tem um lugar mais rápido. Aqui por ali corta caminho, entendeu? O quê? Não, não é pra comer isso aí. Cospe! Jana, não é pra comer isso aí. Isso aí faz mal. Por que, que eu não deixo comer? Porque isso aí faz mal. Olha, para, Jana. Comida aqui. Não é comida. Isso aí não é comida. Isso aí é mato. Suja, tem um monte de bicho aí, ó. Muita comida aqui. Não, não é comida. A maçã até vai, mas terceira maçã já que você tá comendo. Muita comida aqui. Não. A geladeira lá da minha casa tá vazia isso daqui, não, ó. Tá cheio de comida lá. Quebrei o brinquedo. Quebrou já, Jana. Ah, quebrei o brinquedo. Meu Deus do céu. Como é que monta isso aí? Foi tu? Que juvenil, quebrou já. Tá, me leve lá que eu já tô ficando nervosa. Nossa, que juvenil, cara. Olha ali, ó. Ali, meu marido! Não é ele, é outro. Que tá usando a câmera. Deu ruim, eles estão saindo correndo. O Jonathan tá correndo pra dentro da caminhonete. Vamos lá, eu tenho que ver o que ele tá gravando, eu tenho que fazer essas coisas também, por isso eu tenho que ver aqui. Ai, ai, ai. Ah, a polícia tá aqui. O que deu? Deu ruim? Hã? Eu ouvi a polícia ali, eu peguei e fiz a volta e saí vazado dali. O que, que deu? E a polícia tá lá? Tá lá ainda. Pegou os piá lá? Só corre, meu filho, meu marido. Olha o bigodinho ali. Era... O bigodinho tá ali. Falei que era a polícia. Aham. Reconheceu? Reconheceu aquele ali? Não. Aquele ali é aquele que meu marido falou comigo ontem. Sim? Acho que deu ruim, hein? Socorrer. Eu vim socorrer meu marido. Ih, levaram em quadro. Levaram em quadro. Ó, esse aí também é amigo do Jonathan. Isso aí.
Oi? Levar em quadro. Olha lá. Levaram em quadro. Olha lá. Vamos ali? Tava, você é amigo também. Amigo também? Aham. Ele que te deu a película de celular. Você não lembra dele? Não lembra dele? Meu Deus do céu, vocês estão bem? Vocês estão bem? Ela não tá bem. Vamos lá ver lá o que deu. Oi, meu Deus! Eu sei, por isso que eu vim correndo, eu vi. Ó, oh, o cafezinho apareceu aí. Sabe? Da onde cafezinho. Eles foram? Vamos, café. Não, tá. O Jandara. Vamos, Jandara. Eu vou defender, meu marido. É. O que eles queriam comigo? Você vai presa se você fazer isso. Primeiro, você não pode nem estar com isso aqui na mão. Isso aqui é uma arma branca. Ó, oh, é branca. É arma branca isso aqui, não pode? Isso aí, você vai presa. Você vai pro xilindró, louca. Você não pode mexer com isso. Sai, Jana. É sério. Meu marido. É sério. Vai que eles estão aqui na esquina, a espreita ali, espiando. Sai, Jana. Aqui. Eu vou jogar essa faca tua longe. Vamos, vamos. Você vai presa. Você quer ser presa? É a polícia. Você quer ser presa? Eu queria fazer maldade com meu marido. Claro, eu vim na hora certa, eu sou a defensora. Aham, tu viu que ele saiu correndo, a polícia? Eu sou a polícia defensora. Saiu correndo de ti. Eu sou a defensora. Aham. Entendeu? Ó, você disse que eu não posso atrapalhar ele gravando. Você podia cantar naquele rádio lá. Eu não posso atrapalhar ele gravando, eu vou ficar aqui quietinho. Você não posso, eu tenho que observar. É, você tem que observar como que ele grava. Ele faz, que eu tenho que fazer como ele faz. Isso, aham. Fazer que ele faz, beleza. Viu? Ele só fica assim, segurando a câmera, não é? Aham. Daí os outros vão lá e pulou. Já perdi a tomação. Não durou muito tempo. Ela já comeu três, já. Eu vim aprender o que que eu faço, porque o café disse que eu gravo vídeo que nem você. Eu vim aprender você fazendo, pra eu fazer também. Viu? Entendeu? Agora eu já sei que eu faço tortinha. Dá um favor pra mim, vem cá. Eu vou atrás. Aonde dá um pedaço aqui, então. Toma, ó. Posso. Vai pegar esse carrinho ali, ó. Vai reto. Que reto? Pra quê? Você tá doido? Café, você tá ensinando ela a sobreviver, né? Vai até ali, ó. Pega o carreirinho e vai reto. Que sobreviver? Que sobreviver? A gente veio observar. Eu vim observar você não. Gravar pra eu poder gravar também. Antes disso, tem que pegar aquele carreirinho ali, ó. E ir reto pra lá. No meio do mato. Vai? A polícia foi pra lá? Viu que eu cheguei e eles foram embora. Viu? Culpa tua. É um... Pegar uma trilhazinha. Tem um monte de caranguejo na beira do rio lá. Tu já foi lá, pegou? Só do tamanho da mão. Se for corajoso, tu vai e pega. Não tem carrinho mais reto. Vai! Ele tá zoando contigo. Não, não, não é melhor. Aqui. Não, Jana. Mentira. Olha. Faca e leva as maçãs. Jana, tu vai cair no papo dele, Jana. Tu só vai se ferrar toda, Jana. Jana? Carreirinho. Ai, meu Deus, tem um carreirinho aqui. Ó. A mulher da céu. Tem uma casa. Tem gente morando aí, Jana. Tem gente morando aí, Jana. Ai, uma casa. Tem gente morando ali. Tem gente morando ali. Tem gente morando ali.